Então, como observamos aqui, o cão de proteção, ele agiu em defesa das pessoas que estavam ao seu redor e foi um cão suficientemente forte para defender as pessoas. E as crianças que ele não conhece próximo, ele não liga para essas pessoas. O foco do cão nesse momento está sendo a pessoa que fez uma abordagem inadequada. E ele está prendendo essa pessoa. Qualquer reação dessa pessoa, observamos que a atenção do cão está total nessa pessoa. Esse cão agirá em defesa do seu condutor. Isso! Larga!